ferramentas e estratégias que estão disponíveis pelos grandes players do e-commerce, como é que a gente pode melhorar, né, o atendimento, as vendas, a operação, a gestão, planejamento, tecnologia. Gente, é muita coisa, né? Mas, enfim, qual é a visão? E aí vamos aprender com quem é inspiração, né, sobre isso, né, para o mundo. Então, nós vamos aprender qual é a visão da Amazon do futuro, as novas funcionalidades, os novos processos. Bom, para falar sobre tudo isso, né, nesse contexto, eu convido ele, que é formado em engenharia aí pela USP, é pós-graduado em administração pela FGV, tem especializações em Harvard e no MIT, em gestão de negócio, mídia, estratégia, inovação. Está aí na Amazon há mais de 5 anos. Ricardo Garrido, seja bem-vindo. Olá, Vivi. Muito obrigado, prazer falar com você. Obrigado, Paola. Um prazer estar aqui no Future of E-commerce 2021. Olha, prazer te receber. Eu tive a alegria de te receber no Congresso de Marketplace. Seja bem-vindo. A fala está com você, Ricardo. Valeu, muito obrigado. E boa tarde para todo mundo que está acompanhando. Como a Vivi apresentou, eu sou responsável pelo Marketplace da Amazon. A Amazon está no Brasil desde dezembro de 2012. A gente tem tido uma entrada muito cuidadosa, entrando com primeiro e-books, depois a gente entrou com livros impressos, abrimos o Marketplace em 2017, e a partir de 2019 a gente tem passado por uma aceleração muito grande, com abertura de centros de distribuição e tudo mais. Eu vou dividir aqui um pouco com vocês, não tanto o que a Amazon oferece, a gente vai mostrar isso também, mas onde buscar inspiração, onde buscar informação, quais são as coisas a levar em consideração quando você pensa numa estratégia digital, né? Então, eu vou pedir aqui para o Diego ir passando os slides para mim. Então, a questão central aqui que a gente está disposto a responder é como as inovações, tecnologia e os serviços oferecidos podem melhorar a performance do seu negócio. Quando a gente fala de tecnologia, a gente está falando, óbvio, das ferramentas que permitem que a gente liste nossos produtos, coloquem eles à disposição na internet, mas a gente fala também de todos os serviços que estão em volta disso, incluindo principalmente a logística, que tem um papel central nisso. Então, vamos lá. Bom, para começar a vender online, a Vivi falou, nossa, é muita coisa para se preocupar. Na verdade, são muitas coisas, mas elas não são tão complexas como a gente está falando. Acho que um dos mitos que a gente precisa quebrar é a ideia de que isso é um bicho de 7 cabeças, tal, especialmente para quem está começando. Quem já está no meio já sabe como a banda toca, né? O negócio do e-commerce, ele é uma questão de um monte de coisas simples que você tem que ter atenção o tempo todo. Ele é baseado na consistência, e essa consistência se baseia nesses pilares aí, ou nesses vários pratos que a gente tem que ficar equilibrando o tempo todo nas varetinhas, né? A rapidez, quer dizer, a ideia de você conseguir ter um time to market rápido, você conseguir fazer com que a sua loja vá da existência dela para conseguir estar gerando negócios no digital de maneira rápida, não pode ser um projeto muito longo. Como você traz gente para comprar seus produtos, para descobrir seus produtos, que é o tráfego. Como você conquista e mantém a confiança dos clientes nesse canal, e isso passa pela segurança, né? Garantir com que as pessoas não corram riscos e se sintam seguras em fazer uma transação com o seu negócio. A questão de fluxo de caixa é super importante, então um fluxo de caixa muito desencontrado acaba sendo um desafio muito grande para manter uma operação de e-commerce. A facilidade, quer dizer, as possibilidades de pagamento são restrições muito fortes. A gente quer que a gente tenha menos obstáculos para os nossos clientes, né? Então, quanto mais houver, melhor. É importante ter baixo investimento. Quando a gente fala em baixo investimento, a gente está falando em não ter que ficar inventando a roda, é usar o que existe, usar plataformas, usar serviços, usar integradores, usar os marketplaces que estão à disposição, porque tudo isso reduz o investimento que você vai fazer e transforma tudo em uma mensalidade ou um variável em cima do que é vendido. E, claro, o marketing, como você vai vender seus produtos. Acho que essas são as grandes preocupações, como o checklist que você tem que fazer ali, para saber se você está olhando tudo mesmo. No final, essa apresentação vai estar num formato PDF à disposição de todo mundo.
aqui na Amazon, a gente tem sido uma experiência muito gostosa acompanhar o crescimento, especialmente de pequenas empresas. Vocês sabem que no mundo todo, 60% do faturamento da Amazon no mundo é de pequenas e médias empresas que vendem através do marketplace da Amazon, né? Então, é super importante, é super importante para esses negócios também, assim como é para a gente, e aqui no Brasil não é diferente. A gente tem intensificado muito o programa de treinamentos. Entre o ano passado e esse ano, a gente já treinou mais de 100 mil pessoas nos nossos programas de treinamento para Marketplace. Eu vou dividir um pouco aqui no final onde encontrar esses programas, os webinars que estão sempre à disposição e tal. E o mais legal é ver que quem entra e aproveita isso consegue ter sucesso, né? A gente teve esse ano o segundo Prime Day da Amazon e foi um baita sucesso, e algumas dessas histórias de sucesso são dessas pessoas que estão aqui. A gente tem a Júlia e a Nádia do Café por Elas, dizendo como facilita a vida. O Rogério, de uma empresa de roupas, né, de softlines, falando que entre começar o cadastro, fazer o anúncio, ele já teve venda no dia seguinte. E o William aqui dizendo que botou uma oferta, vendeu 600 unidades logo na primeira. Tem vários casos desse, e no site venda.amazon.com.br vocês vão encontrar também depoimentos e casos interessantes de pessoas que começaram no marketplace e estão conseguindo crescer com isso. Vamos lá. Falando sobre os serviços que a Amazon oferece, não se trata só de você listar o produto e ter ele à disposição, né? Pensando naqueles pilares todos que eu falei no, no, na primeira, na abertura, a gente está falando que a gente tem que se preocupar como é que a gente faz a entrega rápida, porque tem o produto disponível, tem entrega rápida, a chave entre vender ou não vender, né? Então, logística é uma coisa super importante. Como a gente garante que ele seja descoberto? Então, tem um serviço de publicidade. Como garantir que o preço é competitivo com outras ofertas similares, né? Ou ofertas do mesmo produto que estão no site. Então, a gente oferece também ferramentas de precificação. Como você pode buscar um público ainda maior ao vender em outros países? E isso é uma facilidade que a gente passou a oferecer recentemente, e hoje é possível você ofertar seus produtos nos sites da Amazon em vários outros países pelo mundo todo. Como gerenciar tudo isso através de um aplicativo, como sugerir registro de marca, como acessar diferentes serviços e como se manter atualizado. Então, a gente tem todo esse serviço. Eu vou dar uma passada sobre um por um deles. Eles estão relativamente em ordem de impacto no negócio, mas na base dele, lá no fim, está o conhecimento, que eu acho que é o mais importante, é o passo zero. Mas a logística, né? Logística, obviamente, é a parte mais central do negócio. Quando eu falo em logística, não estou querendo dizer só armazenagem ou só entrega. A gente está falando também do serviço ao consumidor, da logística reversa, do fluxo de caixa que rege tudo isso. A gente aqui no Brasil, a gente oferece hoje já dois programas de logística, né? A gente tem o Fulfillment by Amazon, ou logística da Amazon on-site, já lançado há alguns anos, que permite que o vendedor liste seu produto, ocorreu a venda, no dia seguinte passa o transporte da Amazon, recolhe esse produto e faz a entrega, e a partir daí está tudo dentro da própria estrutura de logística da Amazon. A grande vantagem desse serviço é que, além de tudo, o próprio sistema de controle do estoque é o sistema da Amazon. Então, tem um certo investimento em integração com ERP e tal, do vendedor, mas isso permite que a gente tenha uma visibilidade muito grande de disponibilidade, a gente consiga fazer a promessa de prazo para o cliente de uma maneira convidativa, né, que ele olha e segura. Então, é super importante. E mais recentemente, a gente lançou, em dezembro do ano passado, o Logística da Amazon, né, o FBA, que é o modelo completo, como já os sellers de outros países já estão acostumados há muito tempo. Que é, a gente tem o nosso centro de distribuição, a gente recolhe os produtos e mantém o estoque em nome do vendedor dentro do nosso centro de distribuição. Então, ou seja, é exatamente o mesmo nível de serviço,
da entrega da Amazon Retail, né, da Amazon Varejista, ou seja, está na nossa instrução em Cajamar. O prazo de entrega é aquele de em até 2 dias para mais de 700 cidades e de frete de graça para quem é cliente Prime. A gente toma conta do atendimento ao consumidor, dos refunds, da logística reversa, e de tudo mais. Então, o que a gente observa é com os sellers que entram na logística da Amazon, né, tem o máximo de resposta, porque tem alguns truques mágicos que acontecem aí. Não é nem só a velocidade da entrega, mas é o selo Prime que os produtos recebem e, portanto, eles passam a ter esse frete gratuito, né? Esse frete rápido gratuito para todos os assinantes Prime, que acabam sendo os clientes mais recorrentes e fiéis da Amazon. Portanto, é aí que os negócios explodem mesmo em termos de desempenho. Quando a gente fala em anúncios patrocinados, a gente tem ferramentas que permitem que você faça com que o seu anúncio ganhe relevância e apareça antes nos serviços de busca da Amazon, né? Então a gente tem ali o anúncio oferta patrocinada, né, aparecendo antes. Podemos passar aqui, Diego? A gente tem algumas ferramentas de precificação que permitem tanto que você automaticamente verifique se o seu preço está competitivo dentro do site e faça um ajuste automático, quanto permite que você acesse promoções como envio grátis ou dois em um, ou cupons e outras, e listar nas ofertas do dia ou nas ofertas relâmpago da Amazon, que são canais ultra importantes para você conseguir ganhar relevância ali. Vamos lá, Diego. Vender globalmente, obviamente, é uma coisa super importante. Acredito que seja um grande diferencial aqui da Amazon, e de fato tem uma demanda no mundo por produtos brasileiros, em alguns segmentos específicos. Isso acaba sendo muito forte. Então, bom que vocês saibam que existe essa opção e está tudo à disposição ali no Seller Central. Vamos lá. Todo esse controle é feito no tal do Seller Central que eu acabei de falar, que é um site, mas ele também existe como app, então está tudo na palma da sua mão. E aqui eu vou pular dois slides, por favor, Diego. Pode ir mais um, por favor. Eu acho que o mais importante aqui é falar um pouco de conhecimento. Então, se vocês entrarem em venda.amazon.com.br, vocês vão encontrar todas as informações sobre treinamento. Vocês vão encontrar você vai no Ajuda Seller University, vocês vão encontrar um link para esse site chamado Seller University, onde a gente tem uma série de vídeos de treinamento gratuitos que ensinam a vender na Amazon, ensina como mexer no próprio Seller Central, nas ferramentas, como você lista um produto, quais são as coisas necessárias, quais são as coisas desejáveis que fazem com que você tenha mais sucesso. Isso inclui tudo, né? Foto dos produtos, quantas fotos, de que tipo é a foto, quais são as informações sobre o produto, enfim, todo esse tipo de coisa. Vamos lá. E a gente também oferece, como eu disse, a gente treinou mais de 100 mil pessoas, né, nos últimos 2 anos. A gente tem toda quarta-feira, às 16 horas, aliás, não, quase na hora aqui, um webinar para lojas de sucesso na Amazon, como ter uma loja de sucesso. Tem uma frequência, desde que a gente lançou esse webinar semanal, a gente tem muita gente entrando toda semana, e ele é uma ótima porta de entrada para ter uma geral de como funciona. Mas vocês vão encontrar no Seller University uma série de outros treinamentos, uma série de outras de outros vídeos e de cases que podem ajudar também ali. Vamos lá, mais um. Acho que como dicas finais aqui, eu acho importante, assim, como eu disse, investir na logística. Logística é a diferença entre vender e não vender. Achar que está listado ali, esperar que aconteça, não vai acontecer. Você tem que ter entrega rápida e você tem que ter entrega barata, né? Essa é a luta essa é a decisão entre comprar e não comprar do cliente. Está disponível, ou seja, como eu já falei disso no começo, isso é a chave, quer dizer, parte grande da confiança
que você quer que os clientes tenham no seu negócio, está em saber que ao entrar no site vão encontrar o que que está sendo procurado ali. Então, é super importante ter disponibilidade e não quebrar essa confiança ao causar a frustração de entrar e não ter ali. Então, estar disponível para uma entrega rápida é super importante. E ouvir feedback, eu acho que a principal dica que eu dou, e é uma dica interna da Amazon, é não acreditar só nas informações, só nas métricas e só no tracking que você tem ali, né? Os indicadores são super importantes, mas as anedotas individuais de cada cliente também são igualmente importantes. Muitas vezes na Amazon a gente pesca grandes problemas ou grandes oportunidades a partir de um e-mail ou de um comentário em rede social de um cliente, sabe? Então eu acho que é super importante você criar esses canais, pedir feedback e levar em consideração cada cliente como uma ótima oportunidade de pegar um fio da meada que você jamais pegaria se ficasse só olhando o mar de números e as informações. Igualmente, as avaliações dos clientes têm um peso muito grande, é a principal fonte para você pegar esse tipo de anedota, e de fato a gente olha muito os comentários e as avaliações que os clientes fazem no site. E use as métricas da melhor maneira possível, que é saber como que você se mantém numa tendência positiva, né? Eu acho que o que a gente tem visto no segmento de e-commerce aqui no Brasil é que cada ano a expectativa do cliente é mais alta. A cada ano os players, né, nesse segmento estão subindo a barra e estão fazendo coisas melhores, estão tornando a logística mais rápida, a logística mais presente em todas as regiões do Brasil, atendimento ao consumidor, amplitude de catálogo com selection, preço, quer dizer, todas as alavancas que fazem essa roda girar, elas estão continuamente melhorando ano após ano, após ano, após ano. A Amazon está nisso há 25 anos, então posso falar de camarote que não existe um negócio tradicional, um estado da arte em que você pode se contentar em ter atingido um determinado nível. Então, acho que o melhor jeito de encarar as métricas é sempre buscar a melhoria, assim, a cada mês ou a cada trimestre, tem que estar marginalmente melhor do que o trimestre anterior. Não importa se está crescendo, se o resultado está bom, se a economia está boa, tal. O que importa é se essas alavancas que fazem a roda girar estão devidamente otimizadas e num estado de melhorar cada vez mais. Acho que esse é o X da questão. Se eu tivesse que falar qual é o grande segredo da Amazon no mundo todo, aqui no Brasil também, é a nossa obediência a essa máxima de que esses inputs, né, a seleção, o preço, a velocidade de entrega, o atendimento ao consumidor, estão sempre melhorando continuamente. Acho que é isso. Tem último slide, tem um código de barras aí, que leva justamente para esse site que eu falei, é venda.amazon.com.br. Todas as informações estão lá à disposição e espero ter contato com vocês todos muito em breve. Muito obrigado, viu? E boa tarde. Obrigada. Obrigada, Ricardo. Obrigado por ter deixado um ponto de contato aí. Um abraço. Boa tarde para você. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem duas sugestões que você pode gostar. Até a próxima!